Por aqui, o estilo maluco beleza continua na moda. É só miséria. É a única coisa essa que eu não concordo. Essa cena do acumular, do fica, cada um por si, o mérito, liberalismo, isso para só dar miséria, que é o que nós, o exemplo que tu tens no mundo. Porquê é que o pessoal foge da África e das sítios para a Europa? Porquê é que o pessoal quer vir para a Europa? Porque na Europa as pessoas têm direitos. E têm direitos que são conquistados, estão na lei. E na lei vão ficar. Mas quem é que está contra isso? E na lei vão ficar. Mas quem é que está contra isso? Isso, o preço disso é acabar com a Bitcoin. Então que se foda a Bitcoin! Não, e quem aí... lá tem guito? É pá, desculpa lá. Aí, e assim, assim, isto chama-se a luta. Estás a ver? Isto chama-se a luta. É os que têm e querem muito. E os que acham que têm calma. Porque temos que distribuir, porque está ali um que está com fome, e há ali um que não tem dinheiro para o hospital, e há ali uma criança que se calhar tem que ir trabalhar aos 9 a 10 anos. Calma! Calma, porque isto tem que ser assim. E se tiver que ser à força será já foi. Já. Agora deixa-me ouvir o Fred. Já foi, e isso não quer dizer que não volte a ser. Gel. Porque esta cena da ganância, isso tu estás a dizer, é ganância. Mas tens que parar. É ganância de chupa, tudo para mim e os outros que se fodam. Calma. É pá, desculpa lá, mas eu sou absolutamente contra isso. Contra. É pá, e hoje em dia eu vejo muita malta nova nesta ilusão. Que a liberalização é que leva ao progresso. É mentira! O que leva ao progresso é as pessoas terem mais direitos, com direitos e deveres, e terem acesso a coisas básicas, como a saúde, como a educação, sem terem que se andar a endividar para ir fazer uma operação. Percebes? Porque uns têm e vão onde querem e os outros que se afodam. Porque é o egoísmo. Ok, Gel. Percebes? Okay. O egoísmo dá agora... é feio, mano. Gel. Tu podes ter Gel. A tua cena, Gel. Mas o egoísmo é feio. Gel. Vamos agora ouvir o Fred. Vamos só ouvir o Fred. Entretanto, Fred, estou-te a falar do coração. Eu acho que isto é fixe. Porque isto é verdade. É fixe, a gente tem que ter noção que há muita gente que vive mal. Ok. E que se não há redistribuição, essas pessoas não vão viver melhor. Gel, vamos ouvir por exemplo, o Fred. Estás a falar agora, só para acabar. Só para acabar. Opa, Fred, tu levantas a lebre e depois não vais estar à espera que um gajo que estás todos os dias. Deixa vir o homem. Teu tio não é assim. Outra coisa. Estás a falar outra coisa. Estás a falar hoje em dia. Em que Portugal precisa ter aumentos dos salários. O António Costa está a falar que nos próximos anos o objetivo é subir em 20% o salário médio. Okay? É um objetivo ambicioso, que eu apoio. E eu nem votei no Bossa em si. A inflação já vai a 8%. Calma, eu apoio isso. Já vem os empresários todos, ai, vão-nos matar, ai, não pode ser. Olha se os suecos pensassem assim, olha se os alemães pensassem assim. Quer dizer, o fixe é nem sequer não haver salário mínimo e ganha tudo uma ganda merda para depois meia dúzia ter em coisa e dizer assim, olha, não tens, sabes porquê? Porque não tens mérito. Porque se tivesses mérito eras como eu, rico, e tinhas um iate. Como não tens mérito tens que andar na merda. Epá, essa filosofia, e é uma filosofia que está muito na moda. Já, vou ter que te calar mesmo. Mano, já me calou. Agora já percebemos que tu te exaltaste, é uma cena que está aí... O tio sente. Saiu aí o comuna que está em ti, epá... Não é comuna, eu não sou comuna. São princípios de esquerda. Eu não sou comuna. E tudo bem? Eu não sou comunista. Eu sei. Fred, o que é que te apetece dizer? Por aqui, o estilo maluco beleza continua na moda.